response in 30 seconds. T'as jamais? Pá, tendo em conta que o primeiro tem 26 pontos e eu tenho 3. É complicado, eu sei. Mas não te preocupes, teu Alves. Um dia vai atingir. És tu, Marcelo? Não fazes nada em Portugal. The sniper is accurate, bro. The sniper is really ridiculous.
Congratulations. Time.
No, no!